o alvo! Droga! O Argus 3 está sendo atacado! Vão para Park Ridge já! Relaxa, chefia. Deixa com a gente. Ei! Boomer! Solta o fogo de supressão! Grita, Harley! Meus ouvintes ainda estão sumindo desde aquela última fusarca! Que isso? É ressaca na sua terra? Creio que consigo traduzir. O Boomerang sofreu uma concussão do inimigo que você errou em nosso último confronto. Seus dentes são mais afiados que seus olhos, tubarão. Eu nunca erro. Claro, a gente já sabe. Você só fala isso. Força, tarefa X. O alvo-alfa está exposto. Parem de enrolar e vão para o Metrópolis Grand Hotel confrontar ele. Antes que eu arrume mais um motivo para explodir a cabeça de vocês. Merda. Profissional. Olha, isso podia tirar uns anos da minha querida sentença. Isso tá me lembrando de alguma coisinha. Ah, é! O tal do alvo alfa besta da Waller. Quem a gente devia tá matando mesmo? Olhem, é o Super-Homem. O poderoso Super-Homem salvou aquele piloto. Oh, que exibido. Sai fora, Quarkia! A gente tá em uma missão de assassinato super secreta aqui! Não! Não! Então, já sabemos quem é pra matar? Traces. I won't teach you everything. A pimp rock a microphone like that. There, boy, we still stay free. Big things happen every time we meet, like a track team. É, você não devia ter feito aquilo, tubarão.